7h25 da manhã, gente, chegando da caminhada, montei meu café, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. E aqui eu peguei 4 biscoitinhos desse da marca Sol integral, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Eu vou passar requeijão cremoso aqui para estar comendo a pontinha da faca, ok? Lembrando que vocês podem estar fazendo a substituição. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, procure se alimentar o mais leve possível. Não esqueçam de, ao longo do dia, vocês beberem bastante água, adicionar uma atividade física, que é essencial, e mais uma dica, adicionar um hobby, algo que seja prazeroso para você, que vá ocupar o seu tempo, a sua mente. Sendo assim, você não vai ver nem hora passar, quando você vê, você já venceu aquele dia. Bora começar o nosso dia, gente? Se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia e 32, gente. Montei meu almoço. Olha só que delícia. Uma colher de sopa de feijão, 2 colheres de sopa rasa de arroz. Aqui eu tenho pedacinho de pernil que eu fiz cozidinho com 1 pedacinho de mandioca. Aqui salada de alface, tomate, rabanete, cebola, temperada com limão, azeite e um pouquinho só de sal, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. A dica que eu dou é uma fruta. Sempre algo leve, uma fruta, uma gelatina, um iogurte natural, tá? Teve algumas pessoas que vieram falar para mim que eu não estava postando o projeto. Gente, é devido à correria mesmo. Nós iniciamos o grupo hoje, então eu respondo muita gente ao longo do dia. Esse último grupo, só responder, tirar dúvidas, foi mais de 2.000 pessoas que entraram em contato, tá? Então, aí você responde tudo, vê se a pessoa quer entrar no grupo, né? E vai fazendo a seleção. Por isso, gente, que eu peço, por favor, avalie o vídeo pra gente, deixa seu joinha, né? Deixa seu comentário aqui, porque vai ajudar a gente. Sendo assim, o YouTube consegue entregar o nosso vídeo para mais pessoas. Eu percebo que se eu não posto, as pessoas falam que ai, tá faltando vídeo. Mas aí quando eu posto, a pessoa não dá nenhum joinha, né? Então, ajuda a gente aqui também, né, com o nosso trabalho, para melhor a gente poder fazer o nosso trabalho e entregar para vocês aí um conteúdo melhor, tá bom? Bora almoçar, gente. Que Deus abençoe o nosso alimento. Evite líquidos durante a refeição, tá? Dá uma pausa aí de 40 minutos e depois capricha na água ao longo do dia. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida.